It's yes day! O chão é lava! Uau, Baby Charlie, que sonho! Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo, tô muito feliz que vocês estão aqui. Hoje eu quero compartilhar com vocês uma experiência que eu tive aqui em casa, a convite da Netflix. Nós fizemos o Dia do Sim. E eu vou falar pra vocês já assim, de cara, que foi maravilhoso e transformador, e eu vou explicar melhor o porquê. Eu e minha família fomos desafiados pela Netflix para fazer o Dia do Sim, que foi uma brincadeira baseada no novo filme na Netflix chamado Dia do Sim. É uma comédia maravilhosa para família. A atriz, né, incrível, a Jennifer Garner, e o parceiro dela, o marido dela, é o Edgar Ramirez. É uma história muito linda, é uma família com 3 filhos, daí eu já me identifiquei, né? Quem já assistiu, levanta a mão aqui nos comentários. E é uma história muito linda, que acredito que muitos de vocês vão se identificar, assim como eu me identifiquei. E eu falo isso porque a Allison, né, que é a mamãe do filme, ela era uma pessoa super aventureira, ela adorava, né, as coisas, fazer coisas diferentes, né, descobrir o mundo, sabe? Aquela coisa assim, ah, aqueles planos de última hora, vamos fazer, vamos, né? Ela, quando ela tava namorando o marido dela. E aí, ela casou, teve os filhos, né? As responsabilidades vieram e aí ela foi endurecendo um pouquinho. E quem é mãe, né? Se identifica com isso. A gente imagina, às vezes, né, uma maternidade divertida, animada, mas com as tarefas do dia a dia, com as demandas, tudo que a gente tem que fazer, a gente fica mais rígida, a gente fica só querendo resolver os problemas, né? A história continua aí, eu não quero dar muitos spoilers, mas eu acho que a maioria das mães vai se ver nisso, e os pais também, né? E às vezes a gente se vê no personagem do pai, às vezes a gente se vê no personagem da mãe, cada um tem um jeito diferente, mas tocou bastante o meu coração, assim, essa parte. Então, depois vocês me contam, se você ainda não assistiu, o que vocês acharam. Então, no filme, né, depois que surgem os conflitos, surge essa ideia aí de fazer o Dia do Sim. E aí a Netflix falou: Flávia, você topa fazer o desafio do Dia do Sim na sua casa? Eu: yes, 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 sim, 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 com certeza, com certeza. Eu vou falar pra vocês que foi uma experiência muito gostosa, porque tinha muitas atividades que a Vivi e o Henrique estavam pedindo, ó, fazia tempo pra mim, de verdade, pessoal, coisa assim, que a Vi queria fazer, que a Henrique queria fazer, porque a gente tá arrumando a casa, fazendo as coisas de novo, com as responsabilidades, com as coisas que tem que ser feitas, né? A gente acaba empurrando pra frente, fica agora não, hoje não. Mas é importante falar que esse Dia do Sim não é assim, tudo livre, tudo liberado, existem regras, né? Você coloca regras a serem seguidas, você pode fazer um trato também com as suas crianças, falar, ó, se tudo correr bem esse mês, se suas notas estiverem boas, né? Se a gente colaborar um com o outro aqui na família, aí a gente vai ter o Dia do Sim. Então não é assim, ah, tudo pode, é um dia especial, é pra ser um dia pra ser lembrado, sabe? E eu amei essa experiência. Então, inspirada no filme, eu perguntei pras crianças pra elas escolherem 5 atividades pra fazer durante o dia do sim, né? E é uma coisa que eu vi, a primeira coisa que ela lembrou, é uma coisa que ela tinha pedido muito, né? Ela falou: mamãe, eu quero fazer maquiagem em você. E sério, gente, no mínimo uma vez por semana ela tava pedindo isso, faz tempo. Deu: gente, isso é muito fácil de resolver. E é esse insight que me deu, sabe? Assim, coisas simples que ela já tava pedindo e eu fui empurrando, mas aí a gente determinou o dia e a gente fez e foi maravilhoso. Olha como foi. Maquiagem da mamãe e do papai! Gosto, né? Eu nem gosto dessas coisas. E eu não vou escolher nada. Quem vai escolher vai ser a Vivi. Só esse carinho assim já é uma delícia. Passando a mamãe. Assim. Enquanto as crianças fazem no Ricardo, eu só quero mostrar o resultado final da minha, que ficou muito linda. Mamãe, faz um bigode aqui. Um bigode? Que cor que você quer o bigode? Qual rosa você quer? Esse ou esse? Esse, tá.
It's yesterday! É o dia do sim! Meu bigode! O meu bigode! Adorei! Como eu te amo! Ah, eu tenho um bigode! Olha o resultado final! A segunda atividade foi o Henrique que escolheu, que era outra coisa que ele queria fazer muito. Porque era um dia especial, eu dei uma incrementada. Mas se você reparar nessa atividade, ela também é simples de fazer. Não precisa de quase nada de material. Mas eu quis fazer, né, um dia assim, falei, olha, eu vou caprichar. Ah, e só lembrando que eu conversei com eles sobre o dia do sim antes, né? Pra eu me preparar, pra eu ter os materiais pro dia. Porque, né, a gente precisa ter algumas coisas em mão. Eu tava vendo umas ideias e eu achei essa corda de luz. Uou! E o que o Henrique pediu foi fazer a brincadeira do chão é lava. Vocês já ouviram falar? É você fazer de conta que o chão é lava, né, do vulcão, e você não pode pisar no chão de jeito nenhum. Agora vem a segunda camada. Eu arrumei minha sala aqui, eu tenho vários puffs, cadeiras, sofás, coloquei tudo assim em volta. Caprichei, né? Caprichei, pessoal. E eles amaram. Olha só como que foi. Até o Ricardo entrou na brincadeira. 1, 2, 3... O chão é lava! Ah! E aí, gostaram? 1, 2, 3, o chão é lava! Au! Pulou! Ó, e eu vou falar que tem um papelão no chão aqui que vale também. Ó, tchau, tchau, olha que lindo, amor! O chão é lava! Aê, Henrique! Adorei! Oh, não! Queimou, queimou! Psh, psh, psh. Ah, Vivi! Não é demais, pessoal? Não é simples, não é gostoso? Eu amei, eu me diverti demais com eles. A terceira atividade foi a Vivi que escolheu e era uma que também, ó, ela tava pedindo faz tempo, porque a gente já fez anos atrás, aí ela lembrou, e porque a gente tá, né, nesse clima gostoso, tá um sol, uma temperatura gostosa aqui, a gente tem brincado de água, ela falou, mamãe, eu quero fazer guerrinha de bexiga de água, deu, tá bom, filha, tá bom. Papai! Papai! Papai, Charlie! Uou! O Charlie é um explorador. Sim. Quer fazer a guerrinha de bexiga de água? Nós vamos fazer. Dá uma olhada como que foi. Ai, que coisa linda! Alguém já se meteu na... Você... Charlie, olha a cara de Didi Santinho. Papai, mamãe. A sua mãe te abandonou. Ataca o Henrique. Vai, tchau, vai. Essa particularmente foi minha atividade favorita. Na verdade, acho que eu fiquei entre essa e a maquiagem, porque a maquiagem a Via é muito delicada, ela passa a mão assim. É, tem algo sobre pincel de maquiagem que faz a gente relaxar, né? Quando passam na gente. Então eu amei essa de maquiagem, mas a de bexiga, eu não sei, é aquela coisa de adrenalina, sabe? De ai, vai me pegar, ai, vai me bater, vai me molhar. Eu amei, eu queria continuar fazendo. E essa com certeza é uma atividade que eu quero implementar mais vezes aqui em casa.
A quarta atividade foi o Henrique que escolheu, porque ele assistiu uns vídeos por aí. E essa atividade normalmente é que mais deixa o cabelo em pé dos pais, porque faz bagunça, né? A guerra de bexiga faz bagunça, mas a água é fácil de limpar. A quarta foi fazer um slime gigante. Crianças, qual que é a próxima atividade? Slime, tem gente que é apaixonada e tem gente que fala, meu Deus, não, nunca, nunca, nunca. Mas hoje é o dia do sim e nós fizemos e foi maravilhoso. Escolhi uns materiais diferentes, vocês vão ver aí já já, e eu amei a experiência. Tem hora que eu sinto que eu aproveito mais com as crianças. É um, é dois, é um, é dois, é três, é quatro. Vamos colocar a cola no balde gigante! E a gente tem que lembrar de ficar leve, entendeu? É um dia do sim. E quando a gente coloca essa intenção na nossa cabeça, a gente transforma o nosso modo de pensar. Por isso que eu achei tão poderoso essa atividade. Olha só como que foi. Olha o tamanho do balde que eu achei, gente. Gigantesco. Continua, continua. Põe tudo. Põe, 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 põe. Ativador. Vamos ver, vamos ver. Quero ver se vai ficar slime de verdade. Gente, isso é maravilhoso. Mãe. Olha, olha. Mamãe! Não mamãe. Coloca a mão ainda porque ainda tá super grudento. Agora tem bolinhas para slime, umas bolinhas de isopor. Vamos lá. Preparar. Apontar. Já, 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 já. Gente, que perdi uma aliança. Perdi a aliança de casamento. O que é aliança? Um dos meus anéis. Slime, slime, slime. Oh my god, it's a money ball. Wow, this is amazing, guys. O elemento surpresa, micro bolinhas de isopor. Você consegue ver que é micro? É micro. E por último, mas não menos importante, na verdade, para encerrar com chave de ouro, a quinta atividade foi fazer um sorvete gigante. Eu peguei uma taça, eu já tinha uma taça de sobremesa, sabe aquela que você faz um mousse gigante e tal? Super size sorvete! Um sorvete gigante! Já não bastasse um slime gigante? Peguei essa taça, dei vários sorvetes para as crianças, vários tipos de cobertura e falei, sejam livres, façam o que vocês quiserem. E vocês vão ver aí o resultado. É para pôr na tigela, não é para comer, ô santinho. I need chocolate. Henrique, põe ali no pote pra vocês comerem, santo. Chocolate, caramelo. Tem caramelo, se vocês quiserem. Uau, Baby Charlie, que sonho! A Vi adora chantilly. Vai, Vivi. Nossa! Eu acho que é sobre isso, sabe? É passar tempo juntos, é estar juntos e prestar um pouco atenção, porque às vezes a gente fica no automático, né? É muito mais fácil falar não, porque não é não e acabou. Não. Um casquinho de chocolate? Não. Vocês viram que demais as atividades? Foi muito divertido. E além de ser divertido, trouxe um sentimento para mim muito forte de por que não? Porque a nossa resposta normalmente automática é não, porque eu tô ocupada, porque eu tô isso, porque dá trabalho, porque isso, blá blá blá. Mas aí a gente não vive no agora, a gente perde algumas oportunidades. Então criar um dia especial, assim, que a gente vai estar presente mesmo com as nossas crianças, eu acho que faz muita diferença. Espero que vocês tenham gostado dessa experiência comigo, eu espero que vocês façam essa experiência em casa e quem já fez também, deixa aqui nos comentários que eu vou ler e quero me inspirar também em algumas coisas.
coisas. E eu vou contar pra vocês que eu perguntei pra Vi e pra Henrique, né? Eu falei, o que, que vocês querem fazer no próximo Dia do Sim, né? Quando a gente fizer mais um Dia do Sim. Eles me pediram pra eu não trabalhar. Eles falaram assim, mamãe, você pode ficar um dia inteiro sem trabalhar e aí ficar com a gente? Henrique, o que, que você achou do Yes Day? E qual que foi sua atividade favorita? Hot lava. Hot lava? É. Gostou de jogar bexiga na cabeça da mamãe? Não. Sabe o que você falou? É. Não joga no seu cabelo. É verdade. Eu falei que tinha uma regra, não podia jogar na minha cabeça. Você gostou de jogar bexiga no meu vestido? É. Vivi, o que, que você achou do Dia do Sim? Muito legal. É? Qual que foi a sua atividade favorita? Guerra de bexiga. Ah, foi? Eu achei que você ia falar maquiagem. Que isso também. Que era uma coisa que você tava pedindo um tempão, isso. Né? É. E quando a gente fizer o próximo Dia do Sim, você tem uma atividade em mente que você quer fazer? Ir na piscina juntos. Ah, porque a mamãe só foi uma vez, né? Não deu ainda. Pintar juntos. É? Pintar no papel? Legal. Então, sabe, tem muitas coisas simples que dá pra fazer, que dá pra fazer esse agrado e que faz a diferença na vida das nossas crianças. Lembre de avaliar o vídeo, se inscreve no canal, assistam o Dia do Sim, um beijo enorme, fiquem com Deus e até amanhã. Tchau!